O mais importante de tudo para empreender, quando a gente receber essa enxurrada de oportunidades, porque todo mundo vê oportunidade em software, é a gente saber dizer não. Quantas vezes a gente tem que dizer não? É engraçado que a gente está fazendo aqui um trabalho bem legal com o DevPlan e muita gente quer que a gente faça isso com as empresas deles, de outras áreas, né? Então, como que a gente aplica marketing, como que a gente usa estratégias e etc. para fazer em outras empresas? E dói muito falar isso. Mas a gente fala não, né? Então, se assim, a gente falou sim uma vez, não deu certo, não deu para continuar no projeto, o que a gente está fazendo hoje? A gente fala não porque a gente está estruturando uma equipe para fazer isso. Então, aprender a dizer não é a coisa mais difícil que tem para a gente, tá? E depois a gente vai aprender o que é legal, depois que você treina isso, então faz isso algumas vezes, você vai ver que você está tão alinhado com o seu objetivo ali. Você começa a falar não, simplesmente para proteger o teu objetivo maior. Quando eu falo não hoje para esse tipo de cliente, por exemplo, o grande detalhe, eu estou falando sim para o DevPlano. Então, é legal a gente pensar sobre isso, tá? Que às vezes a gente está falando não para uma coisa porque a gente está falando sim para outra. Ou a gente está reforçando o nosso compromisso com outra. Então, é bastante importante a gente refletir sobre isso. Inclusive, eu fiz um vídeo, né, na semana passada falando sobre o compromisso. E esse é um dos grandes detalhes, né? Quando a gente fala não para as outras coisas, isso quer dizer compromisso. Então, um compromisso no relacionamento quer dizer que você está falando não para todos os outros. Compromisso para um projeto quer dizer que você está falando não para qualquer outra coisa que poderia estar roubando o seu tempo. Isso é um ponto bastante importante. Pessoal, outra coisa que é uma falácia, tá? Que simplesmente se você conseguir um investidor, aquele projeto seu vai decolar, tá? Então, assim, já tive investidor, já vi várias pessoas que tiveram investidores. Não é tão assim. Investimento no lugar errado também não vai dar resultado nenhum, tá? Então, hoje eu seria muito mais, acredito que teria muito mais sucesso se alguém chegasse para mim numa forma muito mais de mentorar, abrir mercados novos do que necessariamente com investimento, né? Então, com investimento a gente perde a mão, em fazer o produto vender, porque a gente acha que simplesmente por se alguém pôs dinheiro ali, aquilo é válido. Na verdade, o cara colocou dinheiro ali numa esperança de ter ROI também. Então, e muitas vezes ele não validou o mercado também. Então, acredito que é bastante, a gente tem que ponderar bastante o quanto que o investimento vai realmente trazer retorno ou não.